Gosta, sou. Eu devo ter uns 30 minutos agora de missão. Tá, ó, meu monitor tá dando Arigato. Tomara que eu não caia, velho. Que eu morrer aqui, fudeu. É dos itens de dois. Pelo menos as 700 eu pego pra mim. Ah, e se eu deixar ela servir pra ficar com ela? Bora, Fê? Eu Te tô mato vivo, no mano. murro, Scooby. Essas pragas vão me matar e roubar minha arma. Te mato no soco, Scooby. Quando eu tiver de corte, acho que alguém vai me matar na faca. Eita, foi um bote. Vai Foi nascer um no mesmo bote. lugar nessa merda, velho. Calma aí. Então Agora foi foi bom aqui. pra mim fazer a missão. Eu vou lá em cima primeiro, hein, nos mercenários, hein. Beleza, deita aí. Toma aqui, rato. Duas Ah, coisas. tá, pô, apaga essa desgraça da minha cara, rapaz. Você é doido, é? Oh, achei que meu jogo bugou, Scooby, miséria. Falei, não, bugou, velho. Ah, tô jogando tuas coisas aqui, viu? Deixa eu ver as coisas dele aí. Aí eu vou. Ué, você pegou a arma aí, Scooby. Cadê minha arma? Scooby é vagabundo, Scooby pegou minha arma, cara. Era só isso, né? Eu acho que não, Shiro. Tinha a placa. Ah, a placa eu não trouxe, não. A placa também deve ter fudido, não? Eu não sei, cara. Mas eu peguei uma, não peguei não. Uma placa, acho que eu não trouxe pra cá, não. Trouxe uma placa Maria. traseira. Bora, bora, bora. Bora que eu tenho que fazer a missão. Deixa eu ver quanto tempo que falta. Será que resetou? Não resetou ainda, não. Falta 30 minutos. Mas tá contando aí? O quê? Tá contando o quê? Os caras, o hashtag. Tá contando as tags. Hashtag não adianta não, pô. Hashtag a gente pega de boa. O problema é pegar. Cuidado Então, com os porcos aqui. quero voltar lá pra ver se conta os caras. Morri, morri. Atrás da pedra. Tô indo, tô indo. Sem placa. Entre as pedras. Tem mais um boot? Era só um ou dois? São dois, o outro deve estar na extração ainda. Vai que eu salvar ele que eu vou. Deixa eu ver onde é que ele tá. Entre as pedras. Tô vendo. Tô aqui. Entre as rochas. O cara aproveitou, rapaz, que eu tava sem placa. Deu sorte. Tá vindo mais boot, hein? Mas, Chiro, meus torniquetes você não me deu, não. Não tinha. O que fica no acesso rápido não cai. Perde tudo. Ah, tá. Tudo que tava ali no acesso rápido não apareceu, não. Então já tô chegando aqui, hein. Aliás, eu acho que eu tenho, acho que eu tenho. Cadê tu? Depois você me dá. Eu tô tô aqui com no 23 tanque. aqui, porra. Pode ser, depois você me dá. Deixa eu Cuidado. chegar aqui, deixa eu matar eles. Não mata eles, não. Placa. Pode ficar embaixo aí, pode ficar embaixo aí esperando que eu vou matar eles. Fica aqui, Scooby. Vou monitorar também. Só o tic, tic, tic. Matou quantos já? Matei dois, deixa eu ver se contou aqui pelo menos essas desgraças. Ah, não vai conta, tomar não. no cu, velho. Não conta, né? Não tá contando. Tem que ser os caras certos. Tem um ali, ó. Guarda onde? 210. Onde eles ficam? No cantinho, tenda verde. Você matou dois, tá faltando três. Pode vir, pode vir, pode vir. Não tá contando essa bosta, não. Tá vindo dois, tá vindo dois. Atenção. Pai, me deixou abonicado aqui, viu? Filha da puta. Pô, essa arma aqui não tá boa não, hein? Não sei se é porque a munição é fraca. Cara, sacanagem, velho.
missão do capeta. Quando conta uma coisa, não conta outra. Começa a contar... Que foda, pô. Os abates depois não conta mais. Eu quase consegui, fez 8. Só que não sabia qual era a hashtag. Depois que eu descobri que era hashtag lá de baixo, só pensava de 2 tags, cara. E aí não deu. Não deu, terminou o tempo. Essa não é assim, placa, né? Nesses caras, esses caras não tem placa nenhuma, essas bosta. E tanca uns tiros que é uma delícia, vão. Ah, essa aqui é a Fobsec, ó. Essa aqui tá lá no posto, mas é aqui. É a porta de ferro aqui, ó. Tem uma placa. Tem placa aqui, rato. Duas frontais da boa. E uma traseira, um capacete. Tem que entrar aqui pra olhar, né? É, agora aqui tem... 91, tem bastante lanterna. 93. Nossa, lanterna, vou vender tudo. Ah, porra, cheiro. Fora tem uma placa traseira preta, hein? Aperta a tab fora do baú. Ah, porra, bonicada, menino. É, que só veio o placa. Acabou só também, isso? Viu? É, só isso que tem aqui dentro. Pra caramba. Gastar uma chave igual gastou pra vir só isso. E o pior é que essa Fobsec só pega nesses carinhas aqui. Scooby já luteou lá em cima, não tem nada. Agora, ali em cima. Poxa, quem foi que abriu essa porta aqui? Opa! Tem uma Gans 3 aqui, ó. Foi Scooby. Qual o nome dessa porta? Eu nunca achei essa porta, não. Mentira. Tá. Então tem um play aqui, viu? Bora descer no caveirão, então. Deve ser o caminho que ele tá fazendo. Com cuidado, hein? Bora topar com esse vagabundo e matar ele. Não, tem boot vivo lá embaixo ainda. Então ele extraiu. Tem que ser vocês com scope. Corre que tá passando no portão principal. Ah, mas aí não vai dar, não. Cadê eles? São os mercenários? Sem visão. Oh, passa na frente, porra. Delícia. Passa. Passa na frente. Ah, pronto, já falou, mano. Vai, mandaram uma granada aqui, foi? É isso que eu tava vendo. Vamos. Ai, vou morrer. Matou o Scooby? Matei. O Scooby tá atrás da árvore ali, né? Ah, o Scooby caiu. Porra, bonicada, hein? Acho que é ele aqui, ó. É ele aqui. Aqui. Ah, tá com você aí? Na cobertura. Tá aqui. Vai. Tô vivendo. Tô de zói. Pô, Scooby. Tá, porra. Essa missão se é foda. Scooby, se cura. Fica atrás da água. Cara, essas miras red dot, nossa, fica iluminada. Uma merda de noite, viu? Eu achei uma aqui que não tá iluminando, não. A outra que eu tava usando, você tá doido? Parece um farol de carro. É? Eu achei uma que é boa, velho. Ela tem 4 tipos de retículo. Opa! É o 6, Cubinho. Invadindo também, pelo portão principal. Eita, caí no lixo. No lixo eu caí. Tinha um cara dentro. Tô no lixo do lado de fora da rua. O cara tá comigo aqui, ó. O cara tá comigo no portão. Saindo pra fora.
Toma, dedo no cu. É mais, filho. Vixe. Tá lotado ainda. Tô pelo buraco. Falta quanto tempo aí? Tem dois. Falta 35%. 30. Matei um, matei um. Tô salvando. A outra lá, o outro tá no portão, no mesmo lugar, Scooby. Vai, Scooby, vai, Scooby. Se parar, ele morre. Na sua direita, virou. Nossa, o cara deitou o Scooby. Caí também, Ah, não acredito, velho. O cara aí era mercenário. Isso aí que era pra contar pra matar. Isso aí era mercenário arrombado. Ah, velho. Perdi a M700. Nossa, Shiro. E você perdeu a outra aí? Perdi a Pão 300. Vambora. O jogo fechou pra mim, vai tomar no... Por isso que cara, eu morri. Cara, que merda. Eu não sabia que tinha tanto assim ainda, não.